Fala aí, família, bom? Tudo bom com vocês? Tô indo agora encontrar o Julinho, meu irmão que mora aqui. E finalmente choveu aqui em Campinas. Engraçado que o pessoal daqui do Sudeste torce pra chuva, né? Enquanto lá no Nordeste a gente... Pelo menos lá na minha cidade, lá no Nordeste não, lá na minha cidade, Salvador, chove muito. Mas que bom que aqui deu uma chovida, né? Exatamente pra amenizar a situação de seca pro lado de cá. Bom, hoje o assunto é moto véia. Eita, que hoje o assunto é complicado para os corações sensíveis. Vai ter um monte de marmão chorando. Esse cara não sabe de nada. Esse cara é um bunda suja. É isso mesmo. Esse vídeo é para pessoas sensíveis. Para você que é sensível, que gosta de moto véia, né? E fica achando que moto véia é boa. É boa. Mas que não. Só que não. Não é boa, mas não. É o seguinte, pessoal. Ó, já deixa logo o joinha. Vamos lá. Deixa o joinha, isso aqui que é o pior canal do YouTube. Eu sei que muita gente vai achar, né? Principalmente os adoradores de moto velha. Isso aqui é o pior canal do YouTube, fi. Já deixa logo seu joinha. Seguinte. Ah, pra quem não sabe, eu coloquei esse porta-treco aqui do celular e a anteninha. Já instalei lá na Royal Enfield Campinas. Tá instalado aí pra poder me ajudar, me orientar aí na viagem. E é uma mão na roda. Então, moto véia, papo reto aqui com vocês, jogo rápido. Por que que eu não recomendo moto véia? É um assunto recorrente, muitos de vocês ainda ficam me perguntando: Tio Chico, por quê, tio Chico? Gente, eu já fiz um vídeo do paradoxo da moto velha, expliquei, teorizei, né? Todo mimimi, mas não adianta, o povo quer moto velha. Mas eu entendo também, galera, que a situação econômica do nosso país está tão catastrófica, está tão bizarra. Eu não vou dizer catastrófica, que é um exagero, mas tá bizarra. Tá bizarra. Catastrófico ainda não chegou, não. Mas tá tão bizarro. O povo tá até falando aí, Gol, essa bosta aqui, custando 90 pau. Gol, 90 pau, gente. A gente tem aí CG a 15 mil reais. Motor de prático, né? E aí sobe a calçada. Isso aí, meu irmão. Então, a gente está vivendo os absurdos do nosso país, os preços loucos, e eu sei que isso acaba gerando aí a necessidade de comprar moto velha, moto mais barata. Mas galera, o que eu quero dizer aqui num papo reto é que o barato sai caro. Esse barato aí que vocês estão cogitando é um barato que vai sair bem caro para você, tá? Você que está buscando uma moto velha, você vai se lascar. Talvez... É, a longo prazo, mas na maioria a curto prazo, porque você vai comprar uma moto velha, ela vai necessitar de manutenção corretiva, não somente manutenção preventiva, que é o normal para qualquer moto, seja zero ou usada, mas a manutenção corretiva, ela vai ter que ser aplicada assim que você compra a moto. Por isso que eu sempre digo, tem que ter mecânico de confiança. Você quer comprar uma moto usada? Tem que ter mecânico de confiança. Não tem mecânico de confiança, não compre moto usada. Senão você vai se dar muito mal mesmo. Não é brincadeira, tá? Mas você tendo mecânico de confiança, ele vai avaliar a moto, ele vai dizer se a moto tá valendo a pena, ele vai explicar tudo pra você, quais as peças devem ser trocadas, quais as peças... É, pneu, se vai ter que trocar pneu ou não. Então tudo isso você vai ter que avaliar. Tudo isso terá que ser avaliado. E você vai ter que ponderar se vale a pena você pegar uma moto. Vamos supor, você vai pegar uma moto de 5 mil reais. Uma moto aí beirando os 15 anos ou mais, tá? 5 mil reais, 5 pau, uma moto de baixa cilindrada. É o que você tem, é aquela dificuldade. A gente entende, mas vamos lá. Aí você vai comprar essa moto de 5 mil reais. Você vai gastar nessa brincadeira mais 1.000 ou 2.000 reais, dependendo do estado de conservação dessa moto. Dependendo da situação dessa moto, você vai ter que trocar pneus. Pneu não é barato. Aí tem a mão de obra do mecânico, tem um monte de coisa. E aí quanto maior a cilindrada, pior a situação. Vai piorando a situação. Eu não sei se eu posso entrar aqui, mas vou entrar. Vai piorando a situação. E aí vamos lá, vamos para uma moto de 250 cilindradas.
Você vai, pega uma moto de 250 cilindradas, paga 10 pau, a moto tá toda desgraçada. Você vai ter que trocar pneu, vai ter que trocar pastilha de freio, vai ter que trocar um monte de coisa. E aí, vale a pena? Será que vai valer a pena pra você? Faz as contas. Outra coisa, seguro, moto velha não dá seguro. Não pega seguro, galera. Não pega. Por mais que você pense assim, pô, mas eu vou pegar uma moto aí 2012. Não pega seguro, ainda mais se for uma moto de alta cilindrada. Se você inventar de pegar essas Big Trail, Big Crossover 2012, não pega seguro. E aí? E mesmo que pegue seguro, o seguro vai ser altíssimo. O valor não vai valer a pena. E aí você vai querer? Vai pegar a moto? Vai valer a pena? Fora o custo para você fazer essa manutenção corretiva de uma moto de alta cilindrada, vai valer a pena? Eu tô todo perdido aqui. Eu vou entrar pra cá. O Google Maps tá mandando eu fazer uma volta louca, mas vamos lá. Então, você vai pegar uma moto 2012, uma moto cara, vai ter manutenção cara. Não pode entrar, Google. Não pode, aqui não pode entrar. Você vai ter que fazer uma manutenção louca, gastar uma grana, principalmente quando a moto é com a maior cilindrada, mais caro vai ficar aí o teu custo. Então, galera, presta atenção, não compra moto assim, faz a conta do seguro, se pega o seguro, se vale a pena, custo de manutenção, isso serve para moto de baixa ou alta cilindrada, média cilindrada, o escambau. Presta atenção, bota na ponta do lápis, o barato sai caro. Eu vejo um monte de gente aí, ah, eu tô com 7 mil, eu tô com 5 mil, eu quero pegar uma moto velha, uma moto 2010, 2012. Galera, eu sei que tá difícil, eu sei que muita gente quer trabalhar, mas vamos lá, você que vai trabalhar numa moto, vou mudar agora o perfil, não é nem pra deslocamento, é pra trabalho. Você vai comprar uma moto velha pra trabalhar? E aí, quanto é que você vai gastar de manutenção pra essa moto? E quanto tempo essa moto vai ficar parada na manutenção? Quanto tempo essa moto vai ficar parada em manutenção? Me diz aí. E quanto maior o tempo parado em manutenção, mais você vai gastar aí. Você vai perder dinheiro. Gastar não, você vai perder dinheiro, vai deixar de ganhar. Vale a pena pra você? Então pensa com carinho, coloca na ponta do lápis. Pensa direitinho se vale a pena. Esse Google é muito doido, cara. Tá pedindo pra eu entrar em lugares que não pode entrar. É dose. Faz a conta direitinho, pensa com carinho se vale a pena, se não vale. Só conta, não adianta eu dizer geral, ó galera, beleza, pega aí uma Intruder 125, 5 mil, 6 mil, show de bola. Tá, e aí? Intruder 125, uma das motos mais buscadas do mercado, mais desejadas, porque é uma moto boa, boa pra trabalhar, manutenção barata. Mas você vai achar uma Intruder 125 fácil? Tem que garimpar. Tem que correr atrás, tem que buscar, tem que achar uma perfeita, perfeito estado de conservação. Não adianta pegar uma Intruder 125 toda lascada, você vai gastar dinheiro. Você vai gastar dinheiro e vai se lascar. Esses 5 mil viram 7. Entendeu, pessoal? Dependendo da situação da moto. Então, e aí vamos lá, vamos botar proporcionalmente uma moto maior. Aí você vai pegar uma Versys 650 2012. Você acha que vai ficar quanto isso? Essa brincadeira vai ficar quanto? A moto 2012, você acha que ela vai estar impecável? O cara que já usou essa moto, ele está passando porque exatamente já tem custos altos de manutenção. Em alguns casos, ele já tinha que ter feito algumas manutenções que ele não fez e danou-se. Deixa eu passar aqui. E a bomba vai explodir na tua mão. Então pensa com carinho, faz a conta. Isso serve para todos, não serve somente para o pessoal de baixa cilindrada ou para o pessoal de alta cilindrada. Não é isso, tá, gente? É para todo mundo. Moto velha é dor de cabeça. Moto velha é manutenção constante. Não adianta ficar achando que a moto velha é a solução simplesmente porque a gente está em crise. Tudo bem, não é para comprar moto zero porque está um preço absurdo. Eu concordo. Né? Tem que segurar, mas não adianta também fazer uma compra louca e pagar qualquer preço. Outro detalhe, o pessoal está aproveitando para cobrar preço de moto usada, preço de moto zero. Aí o bicho pega. Tem gente vendendo aí Lander 2020 com 10 mil quilômetros rodados a preço de Lander zero quilômetro. Por quê? Porque não tem moto para entrega. Qual a solução, tio Chico? Na minha opinião, é esperar o preço aumentar. Vai,
Vai aumentar. Ah, mas se eu esperar, vai aumentar o preço. Pois é. Mas você vai pagar na moto usada o preço de uma moto zero? Eu acho um absurdo. Então espera essa situação melhorar. Quando é que vai melhorar, tio Chico? Não será em 2022, tá? Pelo que eu tô vendo aí, uma situação complicada aí no mercado. 2022 com certeza não será o ano que a situação aí vai se estabilizar com as montadoras, tá? Então, guarda o dinheiro que vai surgir uma oportunidade de uma moto boa. Ou guarda o dinheiro, junta aí 50% ou 60% do valor de uma moto, dá de entrada e faz o financiamento. Tá certo? Um beijo pra vocês, espero ter ajudado. Não fiquem chateados aí vocês que... Pior que eu não sei se eu posso virar, eu vou entrar aqui. Não sei se eu posso virar pra cá. Deixa eu ficar aqui no cantinho pra ver se alguém desce. Eu acho que não pode. Pode. Enfim, pessoal. Um beijo pra vocês. Obrigado pela audiência. Espero que o pessoal das motos velhas aí não fique com o coração partido. Mas se ficar, vão tudo pro inferno. Se lasquem. Tá bom? Beijo pra vocês tudo. Deixa o joinha, deixa o desjoinha, não importa. É tudo engajamento. Valeu, cheguei aqui ao meu local. Agora sim, tive que dar uma volta lá no inferno e voltei. Mas tá bom. Beijo pra vocês tudo aí, tá? E lembrem-se, tudo é conta. Não adianta generalizar. Tudo é conta. Tem que fazer continha. Tem que fazer a continha, tá? E outra coisa, não adianta falar uma coisa pra uma pessoa e que dê pra todos. Não é assim, não funciona dessa forma. Cada um vai ter uma história diferente, vai ter uma situação diferente, um uso diferente pra moto, tá? E aí, pra alguns a moto velha atende, pra outros não, tá? Tudo vai depender da situação de cada um. Se vocês quiserem mandar pergunta pra poder ajudar, manda pro falicon@chicosepulveda.com.br. Um beijo pra vocês, valeu e até amanhã. Cheguei. Eu acho que é aqui. É aqui.